O caminhão tombou nesse trecho da MG-133, que fica logo após uma curva. O condutor era um jovem de 25 anos que não resistiu e morreu na hora. O Cabo Simplício vai explicar pra gente. Cabo, há indícios de que ele estava sem cinto de segurança? A princípio, sim. Pelo fato do veículo ter perdido o controle direcional na curva e o medo ter sido ejetado. O caminhão ele veio com uma carga de cerâmica de São Paulo para a cidade de Coimbra. A vítima é um jovem de 25 anos. Positivo. Após a entrevista que nós fizemos com o proprietário da empresa, ele nos relatou que ele tem somente 2 meses de carteira assinada com a empresa. Então, provavelmente é inexperiente também com esse tipo de carga. Pelo que consta, né, na pista, né, há indícios que ele estava em alta velocidade, mas tudo será colocado, né, pela perícia.